Holy Latin Mater of Tene, Gloria Romanius. Maria, Ave, Lama, Ambu, Umbria, Nocea, Niani, Bruna, Quaman. In Oloce, Lani Maria. O Sara, Mahala, Ave, Luman. Holy Latin Mater of Tene, Gloria Romanius. Maria, Ave, Lama, Ambu, Apuya ekaleni nyuano. Amen. Oteni moro meke muru. Ima kulela ka nriki. Amen. Deus, fonte de toda a luz, que iluminou os corações dos discípulos, derramando sobre eles o seu Espírito Santificador. Vos alegre com as suas bênçãos e vos conforme sempre com os dons do Espírito Santo. Amém. O fogo do Espírito Santo, que apareceu admiravelmente sobre os discípulos, purifique os vossos corações de todo o mal e vos ilumine com o esplendor da sua luz. Amém. O Espírito Santo, que congregou os povos diversos na confissão de uma só fé, vos faça perseverar na mesma fé e vos confirme na esperança até que possais ver Deus face a face. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Aqueles que receberam o crisma, podem vir aqui à frente, vamos fazer uma fotografia única. Alguém pode, esses que têm boas máquinas aí,